Hello, guys! A dica de hoje, nós vamos falar sobre o som do TH no inglês. E muitas vezes o TH vai ter um som de língua para fora e o ar saindo por cima, tipo um ok? Em outros momentos vai ter um som como se fosse de um Z, de um vibrato. Então, the, ok? Nós vamos ter alguns exemplos aí, igual father, brother, mother, ok? Então, é um som mais the, ok? Esse é mais fácil, sinceramente. O outro, que é um pouquinho mais chato, você tem que falar assim. Sabe aquele seu amigo que tem a língua presa, que fala assim? É esse o seu exercício de hoje. Então é mais ou menos isso, ok? Então você vai falar, são palavras como obrigado, né? Thank you, ok? Ou a palavra com, with, ok? Então, lógico, você vai juntar e vai falar with, tá? Se vocês têm dúvidas, vocês podem ver vídeos e músicas e filmes e vocês vão reparar que a um momento o americano vai projetar a língua dele para fora e vai ser um the, né? Certo? Ou que é esse ar soltado por cima. Tá ok, minha gente? Para vocês treinarem, né? A gente tem também o número 3, né? THREE. Então é three, que é diferente, por exemplo, de árvore, né? Que é tree. E que é diferente de graça ou livre, que é free, com F. Ok? Então são pronúncias completamente diferentes. Para você que não gosta de passar vergonha, se tranca no quarto e faz esse exercício em casa. Põe a ponta da língua para fora, solta o ar por cima e tenta então falar a seguinte frase: paçoquinha gostosinha 100% cearense. Ok? Se você conseguir fazer essa frase, com certeza você vai conseguir falar thanks. Valeu, pessoal. Até mais. Bye bye.